Fala, jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 013. E hoje, galera, estou aqui em Itaquá, mano, para fazer a cobertura do evento. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, pois agora eu vou ser bem sério para você. Eu não vou lembrar o nome, eu lembro mais ou menos, só que eu não sei pronunciar, então eu prefiro mostrar para você o banner, demorou? E galera, o evento tá top, mano, só projetinho insano, cara. E o que dominou dessa vez foi a Saveiro. É bem provável aí que a thumbnail esteja aparecendo uma Saveiro pra vocês, porque, cara, é uma Saveiro mais top do que a outra. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos, pois dessa forma você vai ser lembrado assim que tiver vídeo novo no canal. E também, galera, já deixa logo aquele likezão logo no começo do vídeo, pois isso fortalece demais. E comenta abaixo, mano, qual projeto você curtiu mais, mano, se qual roda você tem no seu carro, som, ou qual projeto você gostaria de montar, qual é seu sonho. Isso aí, mano, fortalece demais no engajamento do vídeo, beleza? Eu não sei como vai ser a sequência dos vídeos pra vocês. Geralmente eu faço várias aberturas, né, mano, pra encaixar aí conforme os vídeos forem surgindo. Eu gosto de gravar tudo, mano, você já me conhece. E dessa vez até trouxe, mano, o drone. Geralmente quando eu não conheço o rolê em si, eu não trago o drone. Mas como é aqui no Shopping de Itaquá, eu imaginei que poderia subir. E graças a Deus eu trouxeram, mano. Então vai ter filmagem de drone pra você também. E o videozão tá... moleque, não tem jeito, né, galera? Então, fica aí com o vídeo, com as imagens, que tá top. Galerinha, tamo junto, acompanha os vídeos aí. Fui. Que pedir pra levantar e baixar de novo, galera. Vai ficar bonito no vídeo, se liga. Ah, isso aí, o bagulho é bonito. Cê é louco. Até acalma o coração quando o bagulho faz isso, mano. Cê é doido. Da hora, mano. Obrigadão, hein. Tem como você parar aí só pra me tirar uma foto? Ei, João, firmeza? Tá na boa? Saveirona ali já roubou a cena, agora se liga aqui, cachorro. Aí, ó. Não, vai pra Saveirona, lá da outra. Ó. Caraca, o bagulho tá bonito aqui também, hein? Underline da surf.
aí tá fácil. Qual que é o seu Instagram? João, mano. Qual é? João da Saveiro. João da Saveiro. Chave, mano. Cê é louco, cachorro. Ó. Louco o bagulho. Aí sim, jovem. Parabéns, hein, mano. O bagulho é chave demais, hein, mano. Louco. Aí, jovem. Ó, os caras trazem até paninho pra limpar o visto. O cara é joado, hein, Vivi? Agora carimbado pelo Fiote 013 aí, ó. Cê é louco. Chama, Vivi! Aí é louco, hein, cachorro? Já apresenta aí pra galerinha qual que é o seu Instagram, fala aí. Diniz da G5. Diniz da G5, fechou. Top. Chama. Aí, deixa eu filmar aqui, ó. Socado. Essas rodas aqui, jovem, qual é? Mano, é as Long Beach, velho. 18. 18, tala? Tala 6. Perfil? Mano, tá nos 835 agora. 835. Top. Galerinha, quando o DJ reconhece nosso trampo, mano, ele faz isso aí, ó.
Coloca logo a música sem direitos autorais aí agora. Agora eu posso filmar. Agora eu posso filmar sem direitos autorais. Agora sim, já apresenta o Instagram aí, qual que é? DJ André Crespo. Top. Aí sim, ó. E a chaveira do homem? Isso é. Nem tem som. Ó. Nossa, dá licença, dá licença. Aí, galera. Cê é louco, cachorro. Cê tá maluco? Nem tem som, mano. Tá louco. Caraca, que bagulho louco, cachorro. Se apresenta aí pra nós. Meu nome é Paulo, mano. Aí sim, Instagram é esse aqui? É. Aí, ó. Paulo, underline da G5, monstro. Roda, tala, aro, perfil? É, da XC, aro 18, tala 6. Top, aí, ó. Tá na aro ou fixa? É aro. Louco. Tá usando qual na área? Tebão, que é castor? Mano, é central da Tebão e compressor HKI. Top. Sim, louco o bagulho, galera. Ó, bonito. E a sonzeira? Quase nem tem som, ó. Ó. Sério? Que é isso? Bonito o bagulho, hein? Cadê aquela levantadinha? Pss, pss. Ó. Ah! Cê é louco, cachorro, esquece. Ó, que bagulho é bonito, né, mano?
Da hora, mano. Valeu, cara. Tamo junto. Top. Tem jeito. Ó, vai embora. E agora a cross aqui, ó. A baixadinha também, louca. Nossa, velho. Você tá maluco, cachorro? A porta é os pelos da bunda aí. Fala, querido, tamo junto. Bora. Ó o fosquetão. É. Bora. Falou! Olha o meu beat aí também, ó. Louco, né? Agora a gente põe na baixada, tipo combat. Louco também, ó. É, visão monstro também. Acelerando bonito na jeta, hein, mano? Falou, jovem.